E aí, pessoal, vocês estão bonzinho mesmo? Então tá, King Nara trazendo mais um vídeo para vocês, a todos os meus inscritos, o meu muito obrigado. E você que não é inscrito no canal, deixa aí o seu like de visitante e, gostando do conteúdo, se inscreva no meu canal e ative o sininho para estar recebendo notificações de novos vídeos, tá ok? Pessoal, olha só para essa telinha. Nós vamos, pessoal, agora nesse vídeo dar continuação àquele primeiro vídeo. No primeiro vídeo, que eu vou que agora tá aqui o cardzinho no topo da tela aqui, tá? No primeiro vídeo, pessoal, nós ensinamos a fazer esse efeito aqui, esse efeito espaço aqui na foto. Utilizamos o aplicativo Eraser também para poder estar deixando ele no formato PNG, que ele já salva, tá bom, pessoal? O Eraser, ele já salva o arquivo no formato PNG, tudo. Tá tudo lá na descrição daquele primeiro vídeo, tá bom? Os arquivos que já foram utilizados para poder formato fazer esse efeito espaço e esse daqui. Olha só que legalzinho, pessoal. Bonito, não é verdade? Olha só. E é isso que nós vamos fazer, pessoal. O Erase, ele dá esse efeito aqui na foto. Tá? Muito bonito mesmo. Então, pessoal, o que que acontece? Vamos aos arquivos? Pessoal, primeiramente, nós vamos trabalhar aqui com o redimensionador de fotos. Tá? Nós vamos trabalhar os arquivos, pessoal, em dois formatos: 420 por 800 e 160 por 160. Tá ok? Então vamos lá, clica aqui em seleção de fotos, vem aqui em recentes, imagens, nós vamos achar aqui pictures, e aí tá bom. Olha só, pessoal. Pessoal, essa primeira imagem aqui é o que vai ser adicionada depois. Opa, errei aqui, tá bom? Vamos voltar aqui. Pronto, pictures. Então, o que que acontece, pessoal? Nós vamos trabalhar no formato 420 por 800 primeiro, que é aquela tela principal com efeito espaço que eu mostrei para vocês. Então, ela tá aqui, ó. Vamos clicar nela. Certo? Olha só, ela tá no formato 1080 por 920, certo? Então, nós vamos clicar aqui, ó. E nessa segunda parte aqui, ó, largura versus altura. Clica aqui em personalizado e olha só. Perdão, pessoal, eu errei, tá bom? É 480 por 800, tá bom? Aqui, ó. 480 por 800. Dá um OK. Ó. Ele já deu uma alarguecida no tamanho, deu uma diminuída, tá bom? E aí vai fazer o quê? Vai salvar ele. Clica aqui e salva ele, tá bom? Na pasta de destino lá, tá bom? Você escolhe o local onde vai salvar, beleza? Agora, vamos voltar aqui de novo. E agora, pessoal, nós vamos trabalhar esse tamanho aqui. Todas essas quatro fotos aqui, o formato delas tem que ser 160 por 160. Beleza? Então eu vou fazer com uma e da forma que eu fizer com uma, vocês vão fazer com as outras três, beleza? Então vamos lá, eu vou clicar nessa daqui. Agora vamos clicar aqui de novo redimensionar, largura versus altura, personalizado, e aqui nós vamos mudar 160 por 160. Prontinho, olha aí. 160 por 160. Dá um OK. E pronto. Aí. Já salvou. Certinho? Então você vem aqui, ó. Aliás, já formatou, já redimensionou. Então você vai clicar aqui também de novo. Você vai salvar no local de fácil acesso para você. Beleza? E tá feito o serviço. Agora, pessoal, nós vamos trabalhar lá dentro no gerenciador de arquivos. Os arquivos, pessoal, que eu vou deixar para vocês, tá? É esse aqui, ó. Root Explorer, beleza? E redimensionador. Tá aqui, ó. Redimensionador. Vou deixar tudo na descrição do vídeo para vocês. Vou deixar esse aqui também, ó, New York Go Locker.
Tá bom? Ele tá zipado, mas ele, na verdade, esse conteúdo aqui é o aplicativo, tá bom? Porque ó, depois que clica, você vai clicar nele, ó, você vai extrair ele. Extrair para endereço atual, ou então New York Go Locker mesmo, tá? E ele vai vir aqui, sim, ó. Tá? Aqui tá Look Screen King, porque fui eu quem mudei o nome, tá bom? Então vamos vai clicar nele, dentro dele vai estar desse jeito aqui, assim. Aqui na pasta Reis. Aqui, ó, nesse primeira pasta aqui. E olha só, tá vendo? Lembra, pessoal, daquele redimensionamento que nós fizemos lá, do tamanho da pasta, lá do efeito espaço? Olha ele aqui, ó. E olha só o tamanho dele. Clica aqui em mais, segura lá, clica em mais, propriedades. Aí, ó. 480 por 800. Certinho? E o que que acontece, pessoal? Lembra daquela primeira foto que eu mostrei para vocês? Olha só, aqui, ó. Tá? Então, você vai fazer o quê? Vamos dar um voltar aqui. Vou mostrar para vocês. Eles estão aqui, ó. Tá tudo aqui, ó. Tá vendo? Então, o que que acontece? Na pasta que você salvar os arquivos, você vai lá. Nesses dois primeiros aqui, segura. Vem aqui em cortar. Aqui, ó, Look Screen King, certo? Você vai voltar. Você vai entrar na pasta Reis. Aqui, ó, na primeira pasta. E olha só, você vai colar. Já tá aqui, ó. Certo? Lembra daqueles outros que nós fizemos? Vou voltar aqui de novo para mostrar para vocês tudo certinho, tá? Ó, esses dois aqui. Vou dar, ó, pessoal, eu fiz da seguinte forma. Fiz assim, ó. Aqui, ó, tá aqui, charging 2 e charging 9. Vamos voltar lá para conferir. Na pasta Reis. Aqui. E olha só, pessoal. Charging de 1 a 8, um estilo de foto, e de 9 a 16, outro estilo de foto, tá? Você pode colocar até 16 fotos, tá ok? Olha só, vai ficar assim. Detalhe, tá, pessoal? Ó, segura, mais e propriedades. Olha o tamanho, 160 por 160. Tá bom, pessoal? Não põe mais que isso. Esse aqui é o tamanho padrão do aplicativo. Senão pode causar alguma alteração e de repente vai vir ficar feio na hora que você colocar o seu aparelho para carregar e você querer ver a animação. Beleza? Então, pessoal, aqui vai ser o seguinte. O que eu fiz foi o seguinte, ó. Segurei aqui. Renomeei. Cliquei aqui, ó. Renomear. Tá charging 2, não tá? Então nós vamos mudar, simplesmente, ó. Segura aqui. Coloca o 3. Dá um OK. Mudou aqui, beleza? Então você vai fazer o quê? Aqui, pessoal, você vai fazer o seguinte. Deixa eu sair aqui porque tá o colar aqui, mas tá feito assim mesmo. Então, mudei aqui. Certo? Charging 3. Então você vai fazer o quê? Vai segurar ele. Agora, pessoal, não clica em cortar. Clica em copiar. Porque se você clicar em cortar, você vai retirar essa foto daqui e vai jogar lá para dentro. Ela já não vai estar mais aqui. Certo? Então, clica aqui. Copiar. Aí você vai fazer o quê? Vai vir aqui na pasta Reis. Aqui na primeira pastinha. E você vai colar lá dentro. Entendeu? Um por um. Vai renomeando um por um, tá? De 1 a 8, uma foto, um estilo de foto e joga aqui dentro, tá? Cola aqui dentro. Beleza? Vai ficar assim. E então, pessoal, o que que vai acontecer? Você fez aqui tudo legalzinho. Olha só, você pode fazer uma personalização também, tá bom? Para colocar aqui, ó, low battery, toda vez que a bateria ficar fraca, ao invés de aparecer essa foto aqui, vai aparecer essa foto aqui. Certo? Ó, low battery, bateria baixa, bateria fraca. Beleza? Quando o seu aparelho começar a pedir comida, você já sabe. Vê aquela fotinha, é porque a bateria tá baixa.
Então, o que que acontece, pessoal? Terminou todo esse processo aqui. É um processozinho meio chato, meio demorado, tá bom, pessoal? Preferi não fazer, porque senão nós ia gastar mais de meia hora com esse serviço todo, pessoal, tá bom? Mudou aqui as 16 pastinhas e mudou essas aqui. Agora, pessoal, vem a parte mais importante. Eu vou explicar uma parte ali para vocês, depois eu vou voltar aqui de novo, tá? Para a gente poder já entrar no aplicativo e já fazer o arquivo todo. O que que acontece? Olha só. Pessoal, depois vamos voltar lá de novo. Vamos fazer o seguinte. Tá dando um bug aqui no negócio aqui. Vamos entrar aqui de novo. Meu parei não é tão excelente assim, tá, pessoal? Então, peço compreensão de vocês aí. Pra gente estar resolvendo essas paradinhas aqui. Aí agora, pessoal, o que que acontece? Vamos aqui, ó. Cadê? Aqui, pastinha Mega. Vamos entrar aqui. Feito tudo lá, pessoal, do jeito que eu mostrei para vocês, colocou tudo aqui, fez o trabalho todo. Olha só, mudou tudo aqui. Então você vai sair, e agora vai fazer o quê? Você vai marcar isso aqui, ó. Marcou todos eles? Vai vir aqui, mais, compactar. Dá um OK. Compactou, certo? Agora nós vamos fazer o quê? Lembrando, tá? Que esse aqui, pessoal, é um arquivo. Esse aqui é um aplicativo, tá bom? Nós abrimos ele e trabalhamos dentro dele para fazer aquela personalização de tela. Agora, vamos renomear ele novamente. Vamos abrir aqui, segurar, marcar ele e renomear. Vamos apagar essa parte aqui toda. E agora vamos colocar o quê? New York. Aqui, New York, certo? Dá um espacinho. Go Locker. Go. Aqui você diminui a letra. Coloca. Aí. Beleza? Pronto. Aí. Certo? Colocamos o nome dele certinho. Agora, clica de novo nele. Renomear. Agora aqui, pessoal, olha só. No arquivo zip, poderia ter feito de uma vez, mas eu prefiro fazer assim, tá, pessoal? Para não se perderem, tá bom? Então, apaga esse zip e coloca APK. Dá um OK. Pronto aí. Beleza? Agora, pessoal, vem a parte mais importante. O que que acontece? Você vai clicar aqui e vai pedir para instalar, certo? Não vai instalar. Certo? Porque o APK tá, foi modificado, tal. Então, aqui, ó, tá acusando que o pacote foi corrompido, certo? Parece que o pacote está corrompido. Mas não é, isso é só uma modificação. Então, nós vamos fazer o quê, pessoal? É agora que nós vamos trabalhar com o Root Explorer. E só um detalhezinho, tá, pessoal? Esse método aqui, pessoal, é para quem tem root. Para quem não tem root, pessoal, eu andei dando uma pesquisada também, porque eu quero trazer esse para quem tem, para quem não tem root também. E o que que acontece? Tem uma pessoa, pessoal, que conseguiu fazer essa instalação no aparelho sem root, tá? E o que que acontece? Ó, vou deixar aqui na descrição do vídeo, tá? O link do aplicativo direto da Play Store e aqui no rodapé, ó, do vídeo, tá aqui o nome dele. Tá? O nome do aplicativo é esse daqui. Vai lá na Play Store, baixa ele, tá bom? E pronto. Você vai conseguir fazer o sistema. Pessoal, eu não sei como ele trabalha, tá bom? Não sei como é que usa aquele aplicativo tudo certinho, mas a pessoa conseguiu. Então,
Fuça lá e com certeza você vai conseguir também. Depois posta aqui nos comentários quem não tem root no pareio se logrou êxito, tá bom, em fazer. Então vamos abrir aqui o Root Explorer. Vamos aqui, pessoal, em marcadores, armazenamento e vamos achar aqui onde está o aplicativo. Aqui na pasta Mega, Look Skin King Theme, aí ele aqui ó, New York, tá? Gulocker. Então vai marcar ele aqui ó, clica aqui na tesoura aqui em cima e ó, transferir, beleza? Aqui ó, abriu, criou essa pranchetinha aqui. Agora nós vamos fazer o quê, pessoal? Volta aqui em marcadores novamente, nos três pontinhos marcadores, aqui ó, pasta Root. Agora nós vamos achar a pasta System. Aqui, pasta System. Certo? E agora a pasta. Primeiro, antes de entrar na pasta APP, pessoal, ó, aqui, tá vendo aqui em cima? Montar RW. Clica nele para modificar. Aqui é porque você está dando a permissão para fazer a modificação. Tá ok? Porque nós vamos jogar o aplicativo dentro do sistema. Beleza? Então, vamos aqui agora abrir a pasta app e vamos achar o aplicativo. Ele já está aqui, mas nós vamos colocar ele de novo aqui. Olha ele aqui, ó. Porque ele está com outro nome, tá bom, pessoal? Lembra da pastinha lá, ó? Lock Skin King Theme? Então, nós vamos fazer o quê? Vamos excluir esse aqui. Vamos excluir ele. Pronto. Agora nós vamos fazer o quê? Aqui, pode ver que aqui para mim sumiu, tá bom? Eu devia ter colado ele primeiro. Então não tem problema nenhum, tá, pessoal? Volta aqui, ó. Tá bom? Marcadores e armazenamento. Não tem problema nenhum. Nós vamos lá achar a pasta Mega, vamos pegar ele de novo lá dentro. Aqui, ó. Mega. Look Skin King Theme. E aí ele aqui, ó. Segura e clica na tesoura. Aí, ó. Prontinho. Volta aqui de novo nos três tracinhos. Marcadores. Pasta Root. System. App. E pronto. Colar. Tá colado. Olha ele aqui, ó. Olha ele aqui. Agora, pessoal, para finalizar, esse aqui. Clica nele e clica nos três pontinhos aqui em cima. Permissões. Tira esses dois últimos aqui, ó. Tira esse e dá um OK. Alteradas com sucesso. Agora, pessoal, é só reiniciar. Vamos sair. Vamos reiniciar aqui. Pronto. Vou passar o vídeo para frente e já já eu volto. Prontinho, pessoal. Pareio reiniciado. Agora, pessoal, pode ser que na primeira vez o seu pareio peça para fazer o seguinte: você vai abrir aqui o menu de aplicativos, entra no GoLocker. E vem e marca ele, tá bom, pessoal? De repente pode ser que esteja marcado qualquer um outro desses. Vem aqui e marca ele. Tá bom? Aí, uma vez que ele ficou marcado, você sai. E agora, vamos ver se funcionou? Que rufem os tambores. Olha só, pessoal, que belezinha. Ficou tudo certinho, tudo bonitinho. Olha só. Se você fizer certinho, pessoal, não vai ter erro, tá bom? Não vai ter erro nenhum. Agora, para vocês verem que o serviço ficou completo,
Aguarda aí que eu volto rapidinho, vou dar uma passada no vídeo e vou buscar o carregador para vocês verem que funcionou belezinha. Volto já. Prontinho, pessoal? Olha só, vamos conferir então se funcionou mesmo a parte do carregamento, aquelas 16 fotinhas que eu falei para vocês. Ó, vou conectar aqui o cabo do carregador e olha só. Olha que legal, pessoal. Viram só? Funciona, pessoal. Faça direitinho que não tem como errar, não tem margem de erro, pessoal. Tá bom? Pessoal, se você gostou, dê like. Não gostou, dê like também. Tá bom? Se inscreva no meu canal. Ative o sininho para estar recebendo notificações de novos vídeos. Espero que gostem, que curtem bastante mesmo essa Lux Queen, tá bom? Do Locker versão 2. Pessoal, esse trabalhinho aqui eu aprendi no canal Yatatec, tá bom, pessoal? Então os créditos do vídeo vai para ele. O cara é bom, foi ele que aprendeu a desenvolver, tá bom? E eu tô trazendo isso aqui para compartilhar com vocês também. Tá ok? Belezinha? Pessoal, fiquem todos com Deus. King se despedindo e tchau.